Oi, seja bem-vinda para mais um vídeo aqui do canal. Já é um vídeo muito legal. Eu vou falar para vocês desse corretivo aqui da Queen. Então, né, gente, hoje é um vídeo de resenha. E para começar, gente, eu anotei aqui alguns tópicos para eu não me perder ao longo da resenha, ela ficar bem completinha para vocês. Vamos começar com dessa embalagem, né? Ela é uma embalagem plástica, um acrílico, rosquinha. Me lembrou muito aquela pomadinha de sobrancelhas da Miss Lari, sabe? Vem nesse mesmo tipo de vidrinho. Muito simples, muito prática. Ok. A quantidade não vem descrita aqui na embalagem, pelo menos eu não achei. Mas a olho nu, olhando assim, bem, de uma forma bem, bem leve, bem livre, eu acho, gente, que vem sim bastante produto. Tendo em vista que é um corretivo que ele rende bastante, sabe? Você, às vezes, só com uma passadinha de mão, você já sente que ele cobre bem. Já tô dando spoiler aí dos próximos tópicos, né? Sobre a eficiência dele, eu posso mostrar pra vocês aí a aplicação, que ele realmente ele tem uma ótima cobertura. No site da marca, classifica ele de média para alta. Eu acho que alta ainda não é para ele, mas uma média cobertura boa, uma boa média cobertura, ele tem com certeza. Ele consegue cobrir e ele cobre de um jeito, gente, que ele não fica grosseiro, sabe? Ele, apesar de ser um corretivo cremoso, ele não é muito denso, então ele cobre bem. Claro, se você tiver uma pele madura, uma pele então com muitas linhas, ele vai marcar. Mas isso não é porque seja esse corretivo, porque é um corretivo baratinho, porque é um corretivo da Queen. Enfim, qualquer corretivo cremoso, uma pele com muitas linhas, ele vai marcar, sabe? Não é só desse corretivo. E ele dá uma leve acumulada, mas você, sei lá, com um pozinho, super funciona, você vai conseguir usar de boa. Sobre a fragrância, gente, é uma fragrância bem característica dos produtos da Queen. Não sei se você daí já usou, mas muito característica, bem suave, bem sutil. E depois que você aplica, eu particularmente nem sinto cheiro nenhum. Gama de cores, gente. Ah, sobre a embalagem, só vou dizer pra vocês que aqui atrás vem todos os componentes do produto e ele é feito no Brasil. Você que tem alguma rejeição, alguma coisa que não gosta de produtinhos feitos na China, este é feito aqui, é made in Brasil. Então você pode usar tranquilamente, que é mão de obra brasileira, que é emprego pro Brasil, é isso que é bom, né? Eu sou muito a favor de marcas que produzem aqui no Brasil, porque é emprego pra gente, né, gente? Querendo ou não, é mão de obra brasileira. A gama de cores, gente. Essa aqui é a cor 6. E no dia que eu fui comprar, era a última cor do pacotinho. Tinham 6 cores, essa aqui era a cor 6. Ela é uma cor bem amarelada, inclusive. Eu não sei se ele tem mais cores. Se parar na 6, gente, você quer mais escuro do que você já não vai poder conseguir. E eu, gente, eu não... Tem inúmeras pessoas com peles mais escuras do que a minha. Isso é nítido, eu sou extremamente branquinha e amarelada. Então, se realmente a 6 for a última cor, um ponto super negativo, gente. Porém, vou dar uma bugada aí, vou pesquisar no Google, vou jogar no site e vou colocar pra você aqui a gama de cores certinha. Digo isso, se parar na 6, me entristece, porque acho que não vai atender nem metade da população que curte maquiagem, que curte corretivo. Mas se tiver mais cores, é ponto positivo, tá ok? O custo-benefício, gente, esse é um produtinho que eu paguei R$2,30. R$2,30, isso mesmo, R$2,30. No atacado, no varejo estava R$2,50. E, gente, um corretivo por R$2,30 é, tipo, é metade da passagem de ônibus aqui do Rio, praticamente, que custa mais R$4. Então, é um preço irrisório, é um preço realmente bem bacana. E eu tô, sei lá, eu acho que esse preço é sensacional, R$2,30 pra mim tá ótimo. Eu não tenho nenhum corretivo, assim, desse padrão que custa esse preço. Eu tenho um corretivo em creme da Avon, que é uma embalagem até parecida, mas que me custou R$12. Então, precinho sensacional. Então, por mim, é um corretivo que está extremamente aprovado. Ele é maravilhoso, é aquele símbolo hashtag maravilha. Que ele é um produtinho que merece, assim, porque é super bom. Ele cumpre o que promete, ele cobre muito bem. Ele dura, tem uma duração legal, você consegue perceber. Ele é tipo umas 6 horas, você consegue ver que ele ainda está cobrindo, sabe? Ele tem uma duração ok. E por mim, ele está extremamente aprovado. Estou super satisfeita. Eu, claro, espero que você tenha gostado desse vídeo. Não se esquece de se inscrever no canal, é super importante. Avalie o vídeo também. Espero, lógico, ter sido uma excelente companhia pra você. Eu te espero no próximo. Então, um beijo. Tchau.